continuando o nosso streaming do ROG na BGS, chegou a hora de mostrar o tal do Pavilhão Indie, que a gente faz todo ano, não tem como, a Adrenaline sempre vem aqui fazer uma visitinha, mostrar a galera que tá na luta, no suor e na coragem. Exatamente, a gente já pegou aqui umas historinhas para contar, porque tem muito estúdio indie maneiro. Infelizmente não dá pra gente cobrir tudo, mas estamos tentando aí, né, galera? Porque é muito, muito estúdio legal tem aqui na BGS esse ano. É aquele famoso feliz barra infelizmente, porque tem um lado positivo que é sinal que está crescendo, está cada vez maior esse pavilhão, cada vez mais profissionais tentando entrar no cenário da criação de games aqui no Brasil, o que é muito legal, mas por outro lado, não dá para mostrar todo mundo. Vocês pediram tanto um 7-1 que ele já ganhou de saque dele especial, então a gente não vai parar lá de novo, porque a gente quer tentar dar um espaço para quem não aparece toda hora, né? Tem até a galera do Gravity Heroes, voltou, tá aí, a gente não vai parar porque já fez com eles, mas vamos parar em outros lugares, mostrar o que, que o pessoal trouxe por aqui. Bora lá, Matheus? Bora lá então, João. Vamos lá. Agora a gente vai caminhar para falar com uma galera que na verdade já falou com a gente, que é o pessoal do Domain, um jogo que foi a cada ano ficando maior e mais complexo e agora ele tá quase pronto para ser lançado. E a gente vai conversar com o Rafael, que tá meio escondidinho ali. Agora a moça não sabe para onde ir. Pode passar para lá, por favor? Só para conversar com ele, obrigado. Fez uma participação especial. Tudo bom, Rafael? Tudo bom, tudo jóia, mano. E aí, quando que você entrou na equipe do Domain? Eu entrei faz cerca de um ano atrás. Um ano, então o jogo já estava encaminhado, porque eu acho que a gente conhece a equipe do Domain há mais tempo que você, então. Sim, sim, com certeza. E o que que te atrai? Eles abriram uma vaga? Tu viu a coisa do Domain aparecendo? Como foi? Sim, sim, abriu uma vaga para desenvolver os inimigos, a inteligência artificial. E é justamente a área que eu sou especialista. E para um jogo na pegada do Domain, eu acho que a inteligência artificial é um elemento bastante importante. Eu tô vendo já nas imagens, já na galera jogando, que o game está bem avançado. Em que estágio de desenvolvimento ele está? Basicamente ele já está na reta final, né? Estamos só pulindo, estamos planejando lançar aí lá para março, abril de 2020. Beleza. E você mesmo tem conversado com a galera que joga? Tenho sim, o feedback tem sido bem positivo. O que, que o pessoal já falou do game? Ah, tá achando bem legal, eles não acreditam que é um triple, que é um jogo indie, eles acham que é um triple A. Bem da hora isso. Bacana, e o pessoal tá sentindo as influências de Dark Souls pesadas aí? Com certeza, Dark Souls, Dead Space, estão gostando bastante. E me diz uma coisa, qual que é o inimigo que você fez aí que você trabalhou na inteligência artificial dele que você tem mais orgulho, que você mais gosta, se ele tá aqui na BGS pra galera ver? Tá sim, com certeza, são dois bosses, né? Tem dois bosses aqui na BGS? Sim, sim, legal, tem dois bosses na BGS, ninguém ainda conseguiu derrotar eles. Quando eu tava indo pra lá, eu vi uma ameaça destruída na tela ali. Conseguiram matar pelo menos um deles que eu vi. Sim, sim, era o boy. Mas não foi o que eu cheguei a programar, não. O que eu programei tá bem difícil. E como que chama os que você fez? Ancient Soldier e Ancient Ranger. Ah, os dois Ancients. Se tô trabalhando um terceiro boy. E você sabe me dizer já mais ou menos qual é o escopo do game, que tamanho que ele vai ter mais ou menos? Atualmente tem cerca de 8 horas de gameplay. Mas talvez isso se estenda um pouquinho mais. É, porque é 8 horas corrido, né? Sendo um jogo com elementos de RPG, sendo um Souls-like que foca na dificuldade, aumenta o tempo de jogo porque o cara fica tentando de novo, né? Sim, com certeza. Tem muito craft pra fazer, itens diferentes, evoluir o personagem. É realmente necessário você ficar farmando pra poder lutar contra os bosses. Claro. E agora eu quero um momento sincerão que a gente só consegue dos desenvolvedores indies, dos desenvolvedores brasileiros aqui no cara a cara. Me fala aí um feedback que te passaram, que foi uma crítica, alguma coisa que não gostaram, mas uma crítica construtiva que você falou, pior, acho que a gente pode mexer nisso aí. Então, a melhor crítica que eu achei assim foi com relação aos mobs, que são os inimigos, né? Eles, os basiquinhos. Isso, eles acham que tem que ter uma sombra embaixo deles para ter uma relação de distância no combate. Daí foi o que eu mais achei interessante. Assim. Ah, muito bem. Então a sombra não só para a questão gráfica, do visual, mas também porque influencia ali na noção de hitbox, de profundidade. Isso, exatamente. Ah, esse é um feedback legal, né? Já valeu a pena vir na BGS. Sim, sim, com certeza. Então tá, cara. Boa sorte pra vocês. Obrigado por participar dessa entrevista. E daqui a pouco a gente vem jogar um pouquinho. Muito obrigado. Valeu. Vamos lá pro próximo. Estamos aqui no stand da Final Boss com o Márcio Vivas, que é o diretor do The Path of Calidra, que é um jogo
muito bonitinho, que tem um protagonista chamado Matheus, eu já adoro, e tá fazendo sucesso aqui na BGS. Então, velho, você é o diretor do game, pode falar um pouquinho de como surgiu a ideia e tudo mais? Sim, a ideia é meio baseada em alguns jogos que nós gostamos muito, estilo Zelda, Ico, Shadow of Colossus, essa coisa. Fez com que a gente pegasse alguns elementos desses games e inserisse no nosso universo, que é o universo da Calidra ali, entendeu? Basicamente isso. Ele conta a história do Matheus, que é um menino que está sofrendo um pouco de bullying na escola, ele tem uns 12 a 13 anos. E aí, num dos dias que ele está mais triste, assim, acontece uma série de eventos. E a Calidra, que dá nome ao jogo, ela é uma entidade, ela incorpora a mochila dele. A partir daí, eles são levados para o universo dela, só que ela chega lá sem poderes. E aí ele, Matheus, precisa ajudá-la a recuperar esses poderes para que ela possa enviá-lo de volta pro lar dele, pro local dele habitual. Legal. E quantas pessoas trabalham na Final Boss atualmente e estão desenvolvendo o jogo? Olha, 7 pessoas fixas na equipe de desenvolvimento mesmo, mais 2 roteiristas e mais o pessoal da IO, que cuida do som. E como que é o trabalho, assim? Vocês estão atuando de forma totalmente independente? Existem muitas dificuldades no desenvolvimento? Como que está nessa parte? Olha, a parte financeira é sempre uma dificuldade. No nosso caso específico, nós passamos um bom tempo com apenas 3 pessoas, sendo bancadas por mim, eu e mais 2. E ano passado nós ganhamos um Dev Grant da Epic. O jogo é feito em Unreal. E eles dão uma grana para projetos que eles gostam. E nós somos escolhido, a gente ficou super feliz. E esse ano, mas relativo ao ano passado, nós recebemos da Ancine o edital que nós tínhamos participado e vencido. E aí isso deu um gás e a gente pôde passar a equipe para 7 pessoas trabalhando em full time no jogo. Cara, que legal. Agora então o desenvolvimento está avançando. Em que estágio que está o game? Olha, é difícil dar uma posição muito exata, mas eu imagino uns 60% do jogo, com previsão de lançamento para julho do ano que vem. Caramba, então não falta muito, né, cara? Porque normalmente os jogos indies acabam demorando bastante. Há quanto tempo vocês já estão trabalhando, Pepe? Então, mas a gente está há aproximadamente 3 anos, sendo que desses 3 anos, 2 foram com 3 pessoas, então muito limitado. Os vídeos que vocês veem na internet, todos foram feitos com 3 pessoas. Agora essa versão mais nova, que aí já foi produzida quando eu inseri essas outras pessoas, que no total de 7 que eu falei, entendeu? É legal. E o que é que vocês trouxeram aqui para apresentar para o público da BGS? Então, nós já tínhamos apresentado o jogo em alguns eventos passados, no Rio principalmente. E aqui a gente resolveu, só que o pessoal tinha um pouco de dúvida, ah, o menino está no ambiente todo estranho, mas por quê? Aí nós resolvemos trazer para cá, para a BGS, os níveis iniciais, que contam um pouco da história, como ele foi parar no mundo da Calidra. É quase como um tutorial para a pessoa entender não só a história, mas para aprender a jogar o game. Que maneiro, eu tô vendo aqui que o pessoal está jogando no computador com controle da Xbox, que é o tradicional, né? Sim, mas a ideia é que seja lançada para todas as plataformas possíveis. PC, Xbox One, PlayStation 4, Nintendo Switch, tudo que suportar a gente quer colocar o jogo. Maneiro! E como é que está a recepção do público aqui na exibição da Brasil Game Show? Nossa, está muito sensacional. Assim, a gente esperava que o pessoal fosse gostar, achar bacana e tal. Mas o pessoal tem gostado muito, muito, muito. A gente ficou super feliz com isso, porque tem gente que vem e não quer sair, quer jogar a demo inteira, e às vezes fica uma fila maior e tal, mas todo mundo gostando. Ninguém falou, tá, mais ou menos. Todo mundo adorou e a gente está com o ego lá em cima, assim. Que maneiro. Não, é um jogo muito cativante, pelo que dá pra ver. Mas você, como diretor, o que é que você mais gosta no The Path of Calidra? Cara, os diálogos são muito bons entre o Matheus e a Calidra. O jogo é todo dublado em português, legendado, óbvio, em português também, e em vários outros idiomas. A ideia é que a gente duble também em inglês, né? E os diálogos são muito bons e o gameplay, eu acho, tá muito redondinho. Que maneiro, Márcio. E para quem não pode vir aqui na BGS, quer apoiar, conhecer mais o projeto, como que faz? Então, nós temos o site calidra.com
e no Facebook, DPFFK Leader, lá onde a gente publica a maioria das coisas que a gente lança. É, a gente até tem ideia de pegar essa demo que trouxemos para cá e disponibilizar para todo mundo. Aí sigam a gente lá no Facebook, que se a gente fizer isso vai ficar todo mundo a par. Poxa, com certeza, lançar essa demo ia ser legal. Vocês têm alguma data assim que pode acontecer? Não. Ou ainda está planejando? Não, a gente está pensando, a gente viu que a receptividade foi tão boa que a gente está pensando, pensamos nisso esses dias. Fica. A data é muito certa. Fica a dica aí, galera. Ainda tem mais BGS, vocês podem vir aqui ver o Calidra, né? Com certeza, com certeza. Venham e aprovem aqui. Ou não, mas venham. É, vocês costumam receber feedback da galera também? Muito, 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 muito. Até esses dias passou aqui uns figurões, né? O cara é do Street Fighter, o Ono. Ele passou, se debruçou em cima da nossa bancada e não queria sair. E adorou a mochila de água. Ele é todo falante e tal. Deu dica do que ele mudaria. Nós temos um cursor ali que ele achou muito estranho. Ele queria que a gente inserisse um bichinho no lugar do cursor. Mas assim, ele adorou tudo. O cara, o Miyazaki do Dark Souls passou aqui. O John Romero, todo mundo. E todo mundo adorando a gente, óbvio. É muito estimulante, né? Queixo caído, assim, mas foi muito bom, muito bom. É, pra você que não veio ainda dá tempo, galera. Vem aqui conferir o Calidra. Valeu, Márcio. Muito obrigado. Bom trabalho aí pra vocês. Então, pessoal, tô aqui com o Thales Renan. Ele tá trabalhando com a equipe dele no Apostasy Shadow Eras. E a equipe dele, um dos pingos nos is, é o Nonstroid Game Studio. Falei errado o nome do estúdio? Nonstroid, que a parada aqui vai em inglês, Shadow Eras, Apostasy. E aí, Thales, o que você faz no projeto, o que é o Apostasy, o que você trouxe para a BGS nesse ano? Bom, eu sou o programador do Apostasy, a gente trouxe um jogo de plataforma com uma coisa, um estilo de arte Dark Fantasy, que é muito inspirado em jogos como Castlevania, como Diablo, e também tem alguma pegada um pouco mais RPGista. Então, eu senti uma vibe Metroidvania nesse game, que foi o que me atraiu. O pessoal que acompanha o canal sabe que eu sou viciado nesse gênero. Então, eu gostei muito da arte também. Como está sendo o desenvolvimento desse game? Quantas pessoas vocês têm na equipe? E se tem alguém dedicado à sua arte, sua história? Bom, nós contamos com 4 pessoas. Eu sou um programador. Tem o Igor, que também entrou recentemente, que é outro programador, que ele cuida mais da parte de efeitos visuais. Tem o Luan, que cuida completamente de toda a arte, da pixel art até a line art. E tem o Caio, que é o sound designer. Legal. E de onde é o estúdio? De onde é essa galera? Bem, nós somos de Natal. Natal RN. Mas cada um é de um local. Tipo, eu sou de lá, mas o Luan, por exemplo, ele é de Pernambuco, o Caio é de Curitiba e o Igor também é de uma cidade lá do Rio Grande do Norte. Então, o Skype tem participado do desenvolvimento desse game? Com certeza, a gente usou o Skype bem no início, mas depois, tipo, com a necessidade de compartilhamento de tela e etc, a gente começou a usar o Discord. Ah, claro, faz mais sentido até, né? E qual que é a proposta desse game? Você falou que ele é um Metroidvania, mas a gente vê aqui no poster que tem vários personagens, eles são NPCs, como que é a pegada do game nesse sentido? Bem, eles também vão ser personagens jogáveis, não como o Alec, que é o personagem principal, o protagonista, que você vai poder equipar equipamentos, você vai poder ter toda a variação de gameplay através dele, mas com os outros personagens que você vai poder também usufruir da gameplay, atacando, etc. Entendi. Desculpa, esses outros personagens variam o gameplay deles, eles têm habilidades únicas, vocês vão trabalhar com isso? Isso, cada um vai ter suas habilidades únicas. Não vamos ter uma árvore de habilidade tão grande quanto a do Alec, mas cada um vai ter suas 2, 3 habilidades que vão poder ser utilizadas e vão mudar a mecânica de cada personagem. Bacana. E o que vocês trouxeram para a BGS, essa demo, qual que é o tamanho dela mais ou menos em relação ao quanto que está avançado o game no desenvolvimento? Onde que ele está? Bem, a gente aqui trouxe aproximadamente entre 8 a 10% de toda a gameplay. É algo aproximadamente de 1h30, 2 horas. Tipo, acabou de sair uma pessoa aqui que zerou praticamente a demo. Foi. Então, tipo, a gente trouxe essa parte, mas a gente pretende terminar essa demo até o fim do ano. E aí, essa demo finalizada, ela vai ser o dobro do que a gente trouxe aqui para a BGS. Legal. E essa demo vai ser disponibilizada para a galera baixar? Como vai ser?
Bom, vai ser sim disponibilizado para a galera baixar. É só a galera entrar no site apostas.site e aí lá vai poder escrever o e-mail e a gente vai mandar de graça. Olha! Exato. Muito legal. E para terminar o jogo, tem previsão? Para terminar o jogo, vai depender muito do contato com a publisher. A gente está começando a negociar agora com algumas publishers, procuraram a gente. Então, tipo, a gente ainda está nessa etapa de negociação. Então, vai depender muito das negociações, de fato. Bom, como você está com a negociação em andamento, você prefere não comentar quais publishers estamos conversando? Normal, tudo bem. Quais plataformas? Bem, inicialmente, com certeza, a gente está planejando ele para PC. Mas a gente tem um pedido muito grande para a gente lançar para a Switch. Então, com certeza, a Publish também tipo, lança bastante jogos indies para a Switch. Então, a gente com certeza vai ser para o Switch. E também, a gente no futuro, quem sabe, a gente lança para Xbox ou PS. Muito legal. Inclusive, dá para aproveitar a BGS para fazer aquele contatinho, aquele networking, não é mesmo? E no PC vai vir pela Steam? Exatamente. Não vai ser exclusivo temporário da Epic Games Store? Talvez não. Aí eu não sei. Aí também é negociação com a Publish. Olha só. Até a galera do Indie, até a galera do Pavilhão, a Epic tá alcançando vocês também. Pra finalizar, como que tá sendo o feedback da galera aqui? Muita gente veio jogar. O que estão falando pra vocês? Fala também os aspectos positivos, até as críticas, alguma coisa negativa que vocês falaram. Nossa, legal, vamos mexer nisso. Como que tá sendo esse feedback? Cara, o feedback tá sendo fantástico. Tipo, esse é a nossa primeira feira. E assim, a gente chega aqui emocionado. Tipo, a gente passa uma tarde aqui de muita emoção. Por quê? Porque a galera passa, vai falando, nossa, Castlevania, Metroidvania. Vai citando as referências que a gente usou e, tipo, é porque a gente tá num caminho que a gente quer. Então, tipo, acabou de sair uma pessoa aqui que ficou grudado no jogo e disse que queria muito mais conteúdo e tal. E demorou 2 horas fazendo todo o conteúdo, porque ela curtiu muito. Teve mãe com criança que quis bater foto com a gente, porque a criança saiu, tipo, e gostou muito do jogo, tava vibrando e tal, jogando. Então, tipo assim, foi muito encontro hoje aqui que fez a gente, assim, sentir, de fato, assim, que a gente tá no caminho. Que a gente tá fazendo algo não simplesmente comercial, mas com o coração também, que a gente tá se dedicando muito. Isso é muito bacana. E capricho no game é sempre uma coisa que a gente consegue ver. Dá pra ver quando a pessoa caprichou e quando a pessoa só fez qualquer coisa. Esse tipo de feedback ajuda a dar um gás pra seguir com o trabalho, né? Ah, com certeza. Tipo, a gente vai sair daqui renovado, assim. A gente chegou aqui esgotado porque a gente vinha produzindo bastante, tipo, bastante noite de sono perdido e tal. Até pra preparar pra cá, né? Exatamente, exatamente. Então agora, tipo assim, a gente vai ter até o final do ano, assim, o dobro de energia que a gente tinha antes pra gente conseguir terminar essa demo, com certeza. Que legal. E falando em continuar com o trabalho, a gente vai seguir em frente e apresentar mais uma galera aí pra vocês, mais alguns jogos e vamos seguindo em frente então. Valeu, Thales. Posso só dar um alô aqui pro Sebrae, um agradecimento exclusivamente pro Sebrae RN, pro Pong de Natal. Tipo, é uma galera muito da hora que ajuda muito a fermentar o mercado de games em Natal e, tipo, a gente só tá aqui muito por causa deles também que ajudaram a gente. Acho super justo dar essa mencionada, até porque é uma luta pra desenvolver games no Brasil e toda ajuda merece ser apreciada, né? Com certeza. Valeu, galera! Estamos aqui agora no stand do Whisper of the Gates com o estúdio completo da Brotherhood, praticamente. Temos aqui o Hudson e o Gabriel Xavier, que são os desenvolvedores do game. Então, Hudson, você pode contar um pouquinho aí da história do trabalho de vocês? A história do nosso trabalho, nós somos irmãos, a gente começou a desenvolver junto, ele fez alguns cursos, eu aprendi no YouTube, eu faço parte da animação do jogo. Já tem 1 ano e 6 meses que a gente está trabalhando nesse jogo específico. Já estão aí trabalhando então no Whisper of the Gates há cerca de 1 ano. E como é que está sendo essa experiência aí, Gabriel? Primeira BGS? É a primeira BGS. A experiência está sendo bem legal. Estou aprendendo bastante com o pessoal aqui, o pessoal já mais velho, o pessoal mais experiente na feira. A gente fica um pouco nervoso no começo, mas a gente está recebendo bom feedback do jogo. A gente fica muito feliz com isso. E cara, como é que é ser desenvolvedor indie, trabalhar assim em família? É legal? É difícil? Como que tá sendo essa relação aí? É legal e também é difícil. É difícil porque é indie, é difícil porque é 2 pessoas, é difícil porque o financiamento é muito pequeno, mas ao mesmo tempo é muito legal, é o que a gente ama fazer, é o que a gente gosta de fazer. Então a gente trabalha o tempo inteiro fazendo algo que a gente sente prazer em estar fazendo. Cada vez que a gente vai construindo algo novo, dando vida a algo novo, a gente começa a se sentir cada vez mais satisfeito com aquilo. Cara, muito legal. E vocês trabalham em tempo integral no game? Como que funciona? Qual é a rotina de vocês no Whisper of the Gate? A gente acorda, trabalha e vai dormir.
Então, a vida de vocês agora é o videogame, vocês estão trabalhando só nisso? Exatamente, a gente trabalha em tempo integral. Quando a gente dorme, a gente para de trabalhar. E vocês dois moram juntos aí? Como que funciona? Como que é ter o seu irmão assim, como colega de trabalho e ter que lidar com isso todo dia? Ah, é muito show. Eu respeito muito o meu irmão, respeito muito o trabalho dele, aprecio o trabalho dele. Eu acho que não teria uma pessoa melhor para trabalhando junto, porque eu acho que é a pessoa mais capacitada que eu poderia estar trabalhando nesse projeto. A gente mora junto, a gente tem um quarto, a porta dos nossos quartos, cada um tem o seu, e a porta dos nossos quartos sai diretamente no nosso escritório. Então a gente fica sempre ali, tá no quarto, tá no escritório, e é assim que a gente faz. Cara, isso é muito maneiro. E eu vi que o teu pai também, né, tá aqui no stand dando uma ajuda. A família apoia também esse projeto de vocês? Como que é? Apoia pra caramba. Inclusive, se não fosse pelo meu pai, não tinha nenhum projeto. É ele quem financia tudo que a gente precisa. Então, pode dizer que 50% do projeto é dele. Cara, isso é muito maneiro. Agora vamos falar do videogame que vocês estão fazendo na Brotherhood, que eu achei sensacional esse nome de estúdio também, né? Faz muito sentido. Então, você pode falar um pouquinho sobre o Whisper of the Gates? Ele é um RPG de ação e aventura, com um estilo um pouco, uma pegada meio soul de dificuldade, só que a gente não tem stamina, a gente... os ataques são mais rápidos e também a gente vai ter uma casa de habilidades, a gente tem três personagens jogáveis com habilidades diferentes, skills diferentes. E o nosso mundo são dois mundos que abrem um portal entre eles. Aí um mundo tem um tema de anjos e demônios, o outro é fadas, elfos, humanos e dragões. Então há uma guerra entre esses dois mundos para dominação. Há um tempo, depois dessa guerra, que começa a contar a história desses personagens, que são cada um de um mundo, tem dois irmãos e um personagem de outro mundo, então eles têm tudo para se odiar, mas eles vão cooperar junto ali de algum jeito, que vai ser contado na história, vai ser interessante. Cara, eu joguei aqui e parece muito legal. Como o Hudson disse, você tem inspiração ali no Dark Souls, né? A história também lembra um pouco do World of Warcraft, né? Vocês podem falar um pouquinho da inspiração, de como vocês chegaram a esse game? Na verdade, ele cuida de toda a história, então a inspiração é totalmente dele. Mas a caminhada foi muito longa. A gente tem, inclusive, outras versões do jogo onde o gráfico era totalmente diferente. A gente se inspirava muito no último Zelda que saiu para Switch. E agora a gente já tem uma pegada mais diferente. A gente que resolveu deixar o gráfico um pouco mais atraente, eu cuido da parte gráfica. Então eu coloquei como prioridade que houvesse muito contraste na parte visual do gráfico, me inspirando muito nos jogos como Uncharted, God of War 4. Então houve uma diferença gritante do começo do projeto até esse exato momento aqui. Legal. E na parte de jogabilidade, a galera pode esperar algo bastante desafiador, que vai tirar o sono de muita gente? Não só desafiador. Além de ser algo que vai ser muito desafiador, o pessoal vai ter que usar muita mecânica. A gente conta com sistemas de combates que serão totalmente inovadores. Cara, estamos ansiosos aí então. E o que, que vocês trouxeram aqui para a BGS para a galera testar? A gente trouxe uma demo jogável com o personagem Kai. E a gente está mostrando o bruto da gameplay, do combate, para fazer alguns testes também, ver a repercussão da galera sobre o combate em geral e pegar muita dica aqui da galera também. Pois é, né? A parte legal de você vir para a BGS é que você pode fazer muito contato, conhecer assessores, conhecer novas pessoas que podem ajudar a impulsionar o game, né? Vocês estão em busca aí de patrocinadores, de publishers, quem sabe? Como que está esse processo? Cara, o nosso objetivo é de fato conseguir isso. Mas o que a gente está focando mesmo aqui na BGS, além de conhecer muita gente que ajuda, muita gente que a gente recebe dica, aprendendo com o pessoal, é a gente começar um Kickstart agora, logo após a BGS. Então vai apostar no público agora. E como que está a recepção da galera aqui? Está dando movimento, a galera está dando feedback? Pô, o pessoal tá gostando pra caramba, principalmente o pessoal que gosta muito de RPG. O pessoal tá curtindo o estilo do jogo. O pessoal tá falando sempre muito do gráfico, muito da animação. O pessoal tá achando bonito. Isso tá sendo legal. O pessoal também sempre dá aquele feedback construtivo. E a gente tá sempre levando tudo em conta. Tudo é muito legal. É sempre bom ouvir o feedback, seja positivo, seja negativo. Sempre ajuda a gente. Cara, com certeza. E sendo um projeto que é feito por duas pessoas, vocês estão... sempre é bom estar num evento gigante como a Brasil Game Show, né? Com certeza, sempre ajuda bastante. O pessoal até fica muito assim espantado como que a gente fez isso daí em 1 ano e 6 meses, trabalhando de forma integral, só duas pessoas. Mas a verdade é muito tempo sem dormir. Pois é, né, velho? Tem que se dedicar bastante, afinal, esse é o sonho de vocês, né?
Com certeza, esse é o nosso sonho e a gente tem que seguir. Inclusive o pessoal que tem esse mesmo sonho, a gente aconselha sempre a seguir da melhor forma, usar o que tem e cada vez mais se dedicando e crescendo. E nunca parar de estudar. Pois é, né, velho? Tem que investir nisso. E em relação à data de lançamento, algo do tipo, você já tem um planejamento definido? A gente não tem algo muito certo. Sobre o nosso jogo, apesar de ser um RPG, a gente não quer fazer uma gameplay com muitas horas. Entretanto, deve demorar em cerca de mais 2 anos de desenvolvimento para a gente conseguir chegar ao resultado que queremos. Então, o negócio é aguardar por mais novidades, né? E como que a gente pode entrar em contato com vocês? A galera que não está aqui na BGS pode conhecer o trabalho de vocês? A gente ainda não tem site, mas o pessoal pode acompanhar a gente pelo Instagram. A gente sempre posta pelo Instagram, a gente responde pelo Instagram. Lá também tem nosso e-mail, pode mandar e-mail. A gente também vai responder por e-mail. E qual que é o Instagram e o e-mail que a gente entra em contato? O nosso Instagram é Whisper of the Gate. O e-mail vai estar lá, tem e-mail pessoal, também tem o e-mail da empresa. Então o pessoal pode estar entrando em contato por lá. E é isso aí, galera. O Whisper of the Gate ainda está aqui na BGS. Enquanto a feira estiver rolando, vale a pena dar uma conferida também. Valeu, galera. Galera, estou agora com o Fábio Freire. Ele é professor na pós-graduação do curso de desenvolvimento de jogos do SENAC aqui em São Paulo. E eu achei muito interessante que o SENAC reservou um espacinho aqui no Pavilhão Indy para mostrar o trabalho dos alunos e dos professores que já foram alunos também. Acho que o Fábio tem uma história bacana, vai dar uma desenvolvida para a gente agora. Conta para nós, Fábio. Tudo bem? O trabalho começou como meu trabalho de conclusão de curso. Ele começou mais ou menos em 2014, a gente foi desenvolvendo até o final. E a gente se interessou bastante e quis continuar fazendo. Então a gente vem desenvolvendo desde então. É um jogo que é para ser um RPG de ação em terceira pessoa, chama The Catalyst. E a gente está tendo muito trabalho, porque é um jogo bem complicado de lidar e tal. É um jogo 3D, tem animação e tal, então isso é uma parte bem complicada. Eu aprendi bastante coisa lá no SENAC, trouxe esse background de lá. E é uma coisa que, sim, é uma área muito multidisciplinar, né? Tem muita coisa. Então a gente tem bastante trabalho de estudar e aprender e evoluir, assim, né? E então, você trouxe o The Catalyst, está ali com a gente. E eu estava vendo que estava uma tela dividida em 4 jogadores. Como que está sendo a experiência dessa demo aqui? O que o pessoal está podendo jogar aqui na BGS? O nosso objetivo, na verdade, final é desenvolver um single player, um modo campanha com uma história legal e tal. A gente tem um pedaço disso, mas a gente quis parar para trabalhar nas mecânicas. Então a gente parou tudo e fez um multiplayer para a gente conseguir mexer com as mecânicas mesmo, né? E é isso que a gente está apresentando aqui hoje. O multiplayer dá para jogar até 4 jogadores split screen, um jogador também, normal, né? Tem vários modos de jogo e tal. A galera tem curtido bastante. A gente tem uns bugzinhos para arrumar ainda, mas assim, né? Que jogo não tem, então normal. Até depois do lançamento, triplo A. Fica a dica aí para algumas empresas e tal. Mas a gente tá tendo um feedback muito positivo, assim. Eu acho que o split screen tem uma coisa, assim, que pelo menos para mim, até por isso que a gente desenvolveu, mas que é muito do coração, assim, de GoldenEye, sabe? A inspiração da gente disso é muito Perfect Dark, GoldenEye, esses jogos, assim. E o Mass Effect também foi uma inspiração grande pra gente. Dead Space também, Resident Evil. Então a gente gosta muito desses jogos e pra gente, desde muito, muito tempo, parece uma coisa muito inalcançável, assim. A gente nunca vai conseguir fazer algo assim. Tá muito distante, sabe? É uma coisa dos japoneses, dos americanos. E eu acho que agora a gente tá numa fase muito legal pro Brasil, assim, de estar perto disso, a gente conseguir fazer essas coisas, ainda que a gente seja um mercado muito excluído e ignorado, assim, por um monte de empresas que eu acho que poderiam investir mais aqui, né? Claro, inclusive fica aí uma dica para quem estiver vendo. Eu sempre gosto de dizer que toda caminhada começa com o primeiro passo, né? Sim. E a gente não tá só com Catalyst aqui. Eu tenho um game aqui atrás que se chama... Legion of Games, e é um conjunto de minigames que os alunos fizeram. Tem vários minigames diferentes e você vai alternando entre os minigames, tipo, eles, cada fase é um minigame diferente, né? Esse aqui já foi só de aluno, né? Sim, sim. Os alunos fazem muita coisa muito rápido, é impressionante, assim, a qualidade que os caras conseguem fazer as coisas em pouquíssimo tempo, assim, sabe? Então pra gente é uma gratificação muito grande ver o progresso deles, né? É a paixão deles, né? Que pega e vai em cima. Eu acho que todo mundo que tá aqui nessa avenida inteira é uma galera apaixonada. Por isso que é muito legal estar aqui, inclusive, assim, pra conversar com essa... Já conversei com vários desenvolvedores aqui e ver, assim, a paixão da galera que tem pelo que tá fazendo, pela área, como gosta do videogame mesmo.
E eu acho que isso é muito massa, coisa que às vezes não vê em outras empresas, sabe? A galera tá fazendo negócio meio que por obrigação. E eu acho que a galera tá muito assim, de coração aqui fazendo isso, sabe? Ah, então, e falando nisso um pouco, que a gente entrou na parte dos alunos, vamos falar um pouco do curso mesmo. Como que é essa dinâmica? Você tem grupos de alunos que fazem um jogo, um cara sozinho faz um jogo, o que o cara desenvolve lá no Senac é dele, como é que funciona um pouco isso? Sim. Tem várias matérias que estimulam o desenvolvimento de projetos, né? Em alguns tipos de curso, graduação e tecnólogo, tem uma matéria que chama PI, que é Projeto Integrador. Essa matéria o aluno tem que basicamente fazer um jogo, assim, geralmente é essa, ou game design, ou alguma coisa mais prática. E aí tudo que os alunos fazem lá é dos alunos, eles que são os donos, assim, mas as matérias ajudam a estimular esse momento, assim. Tem um dia específico só para fazer isso, e os alunos são propostos tem que fazer um jogo de corrida, tem que fazer um jogo X, ou tema livre. E aí os alunos em cima disso produzem os jogos. Tem muita gente que desenvolve portfólio em cima disso, assim. Então as matérias que o Senac propõe lá ajudam a montar esse portfólio aí, né? É bem legal. Entendi. Como que vocês escolheram qual jogo dos alunos viria pra cá? Na verdade, teve bastante submissão de vários jogos. A gente considerou vários critérios, né? De estabilidade, de quão divertido está e tal. Tinha vários jogos em vários níveis diferentes, então a gente fez uma curadoriazinha mesmo pra ver como que estava cada um. E a gente escolheu alguns melhores pra estar aqui. A maioria dos jogos dos alunos que a gente colocou aqui são jogos multiplayer que dá pra jogar rápido, assim. Então, assim, que é pra ter uma experiência interessante aqui da galera curtir e tal, né? E falando da galera curtir, como que tá esse feedback da galera que vem jogar? Qual mais ou menos a proporção do pessoal que vem jogar que fala, pô, me interessei no curso, quero ver qual é? Cara, é bem grande, eu diria que, sei lá, pelo menos se vem 4 pessoas aqui, pelo menos uma delas pergunta. Então a galera tá bem interessada. Eu acho que essa também é uma área, assim, que a gente não tem tantas empresas que estão fazendo. Então o Senac é um dos pioneiros que começou com isso, né? Há muito tempo atrás era um dos primeiros que apareceu, assim, tendo um curso de games. E até hoje é um dos maiores, assim, né? Então é muito legal ver a galera interessada por isso. E eu acho que o Senac ajuda a dar um pontapé inicial nessa coisa, tipo, eu quero desenvolver jogos, como é que faz, sabe? Que é uma coisa que no Brasil a gente tem essa dificuldade toda que eu citei aí, né? Então é legal ter uma empresa tentando alavancar o mercado, assim, né? Claro, a gente tem mais algumas hoje em dia, mas o Senac acho que foi uma das pioneiras e continua sendo. Bacana. Então, no momento você estava conversando comigo antes, vocês estão com 3 cursos, né? Quais são? Qual a duração deles? A gente tem o tecnólogo, que é um pouco mais curto. A gente tem o bacharelado, que são 4 anos. E a gente tem a pós, que tem uma variação, geralmente são uns 2 anos, assim. É a pós-graduação, né? Todos os cursos você aprende a desenvolver jogos, é normal. Claro que a pós-graduação precisa ter uma graduação antes, né? Tem uns critérios normais e tal. Mas é mais uma diferença do tamanho do curso mesmo. No bacharelado você vê mais coisas, no tecnólogo um pouco menos, é mais prático, assim, mais direto ao ponto, é inciso, assim, né? Então, e o bacharelado é um pouco mais, tem a parte acadêmica em volta e tudo mais, né? Mas todos eles, os alunos aprendem a desenvolver jogos e saem de lá com alguns jogos feitos. E você, nesse pavilhão enorme que está aqui, cheio de stand de indie, encontrou algum ex-colega, algum ex-aluno? Encontrou um conhecido? Cara, encontrei bastante. Teve alguns ex-alunos que a gente teve aqui de vários cursos que eu já dei aula. Teve colegas também que estavam aqui, tipo, prestigiando a feira. Tem muita gente aqui, né? Então a gente se perde de todo mundo. Mas deu pra ver, assim, a galera passou aqui, veio dar um abraço, cumprimentar e tal. Alguns amigos meus vieram aqui também pra dar uma olhada e tudo mais. Estão gostando bastante da feira, apesar de estar super cheio, né? Muito cheio, mas a galera gostou bastante do que viu aqui na área indie, que é muito legal, assim, né? Acho que nunca pensei em ver uma arena tão indie tão grande assim, em ver. Acho que toda feira tá muito legal, assim. O estúdio da Microsoft, da Sony, da Nintendo, estão muito grandes, assim, né? Você pensar que, sei lá, a Sony não foi na E3 e apareceu aqui, é um negócio interessante, né? Querem voltar no que vem, então? Gostaria bastante de estar com uma versão mais finalizada, com o modo single player e tal, e trazer mais jogos de alunos também, né? Seria bem interessante. Legal, já pensou até um stand do Senac? Que doido! Podia ser muito legal. A gente teve na Comic Con no ano passado, foi muito legal, esse Senac estava muito bacana, com tema de cyberpunk, com cosplay, com um monte de coisa. E lá também foi bastante legal, foi um sucesso muito grande. A gente gosta muito de estar nesses eventos, assim. Sempre que se convida, que a gente pode ir, a gente vai.
Ah, é uma delícia participar de um evento em que tem um mar de gente que curte a mesma coisa que você curte, né? Exatamente, isso é muito legal. Como eu falei, né? É muito legal conversar com as pessoas que têm essa paixão, que você vê que curtem muito, que se interessam, que vão atrás. E essa galera, inclusive, indie, que é muito massa estar aqui, tá, tipo, representando o jogo deles, né? É, a gente passa pelo pavilhão indie, dá pra ter esperança pro futuro do desenvolvimento de jogos no Brasil, né? Nossa, com certeza, assim, acho que como eu falei, eu nunca imaginei que isso aconteceria, assim, que a gente estaria num momento que a indústria tá tão querendo dar certo, sabe? Eu acho que não é uma coisa de, tipo, apesar de todos os obstáculos, dos problemas, da galera olhar torto, de falar essa coisa de criança, de não dar a mínima, do mercado ser desrespeitado aqui no Brasil, ainda assim a gente tá aqui tentando fazer o negócio dar certo, então é muito legal. E vai dar certo sim, cara, porque cada vez tá maior e ano que vem a gente tá aí de volta torcendo pra encontrar vocês também. Então, galera, se vocês tiverem interesse em curtir um game indie ou, quem sabe, aprender a fazer jogos, uma passadinha no Senac aqui na Pavilhão dos Games Indies é indispensável. E agora a gente vai pro próximo standzinho. Eu tô aqui com o Alexandre e o Patinho do What the Duck, que é um dos indies que eu mais adorei de ver aqui na BGS pela criatividade. Então, velho, me conta um pouco da história do Cis Studio e do What the Duck. Vamos lá, o What the Duck é um jogo de ação, né? Barra RPG de aventura. E a pegada dele é que nesse mundo algumas pessoas podem invocar o seu animal espiritual. Tem pessoas que têm um animal espiritual muito bom, muito forte, tipo um dragão, um tigre, e você tem um patinho, seu protagonista, tá? O jogo tem um foco em combate e no sistema de criação de armas, onde o protagonista, ele faz as próprias armas. Como ele não sabe fazer, como é que ele aprende? Igual que agora a pessoa normal olhando no YouTube, né? Então é um minigame musical, onde você vê um tutorial ferreiro fazendo e você tem que repetir no ritmo da música. Esse é o What the Duck, gente. Velho, pelo que dá pra ver aqui na demo da BGS, o minigame musical é muito divertido. Quais foram as inspirações que vocês usaram aí no game? Olha, o jogo tem muita inspiração assim de Zelda, de Pokémon, a galera gosta muito de Nintendo. O gameplay puxa um pouco assim de Devil May Cry também. E tem gente que olha e tá achando parecido com Kingdom Hearts, diz que lembra um pouco, então... se inspira em muita coisa boa. Eu sou muito fã de Kingdom Hearts e a aparência realmente lembra ali o clima mais light, né, cara? Ele tem essa pegada da estética mais cartunesca, né? O artista dos personagens, ele é artista de mangá, então ele tem toda essa puxada assim de mangá, do cartoon. A gente já tá adorando. E como que tá? Vocês já tinham vindo pra BGS antes? Como que tá sendo aqui esse ano? Essa é a nossa primeira BGS, a primeira vez que a gente tá mostrando o jogo fora de Brasília. E tá sendo maravilhoso, assim, a receptividade do jogo tá sendo boa, o pessoal tá curtindo bastante. Estamos fazendo a história, a jornada do Patinho nos stories do Instagram. Ele já rodou a BGS inteira, tá sendo irado, gente, muito bom. Cara, que maneiro! E há quanto tempo vocês já estão desenvolvendo o game? A gente está com a equipe trabalhando toda mesmo, a todo vapor, desde o início do ano. Teve um tempo antes de pré-produção, que a gente estava procurando investimento e tudo, mas desde o início do ano estamos aí, a galera todo vapor. E como é que está indo agora o ritmo e tudo mais? Vocês já conseguiram alguns patrocinadores, investimento para continuar? Ou estão fazendo ali no tempo livre? Como que está aí? Não, a gente passou num dos últimos editais da Ancine, né? Então a gente tem o financiamento da Ancine e aí estamos trabalhando com essa grana aí que entrou do projeto. Cara, que maneiro! E quando que a galera vai poder jogar esse jogo fora da BGS? Quando que lança? Tem estimativa? Ó, a gente tá planejando em uns 2 a 3 meses lançar uma demo pra nossa comunidade do Discord. E a previsão de lançamento é final de 2021 e final de 2020 e início de 2021. Essa pegada, assim. E estão pensando pra PC e consoles? Como que tá? Ela vai sair inicialmente pra PC, Windows e Mac. E em seguida a gente vai ver a questão dos ports. Pra... E a Epic Games, né? Chegou com tudo aí no PC e ela tá liberando bastante grana para jogo indie. Se eles chegassem aí, vocês iam? Como é que seria? Epic, chega na gente. Estão aberto aí para conversar. Pode vir, Epic. Cara, beleza. E para quem quer ajudar o projeto de vocês, conhecer mais, onde que procura, onde que vocês estão? Ó, a gente tá no Instagram, no Discord, no Twitter, somos Cis Studios. No Instagram, Cis Studios Games. A gente tá sempre postando material de desenvolvimento do jogo, concept art. A gente tá sempre aí, gente. Cara, muito legal. Eu vou embora aqui, mas galera que tá aí na BGS, por favor, venham aqui conhecer esse indie bem maneiro também.
porque, né, a gente não para aqui na BGS, porque esse é o ROG na BGS, o maior stream da Brasil Game Show, você só encontra aqui. Falou! Falou, gente!